o nosso Mono Yorick com mais de 6 milhões de maestria no Ferro 2. Placar de visão. Você tem que parar de ser ignorante. Ele não precisa de visão. Pra que visão? Foi dois cara top? Não, para tudo. As partidas do Ferro é nessa pegada, mano. A gente tem que aprender com ele, velho. Galera, mandaram pra gente lá nos comentários do YouTube um Mono Yorick, galera. Esse aqui é o verdadeiro, ele é raiz, com 6.5 milhões de maestria. Tem a foto do Yorick no ícone dele, tem a foto do Yorick no fundo e ferro 3 na ranqueada, mano. Que loucura, com 219 partidas. Deixa eu mostrar o APGG dele aqui, se liga. Olha isso aqui, 424 jogadas com o Yorick. O KDA dele é 0.8, não é nenhum, é 0.8, é totalmente negativo. 46%, ferro 3 e ele sempre é bronze, mano, nas Seasons. Olha isso, velho. E ele tem Elk Mono Yorick no nome. Esse é o true mono, velho. Ele sempre fica, tipo assim, décimo. Ele foi o pior do time, ó. O quase pior. Oitavo, sétimo. Olha as posições que ele fica. Ele é o oitavo pior. O sexto, o nono. O décimo pior. E ele ganha, velho. Cara, ele tem o segredo. Ele tem o macete. Tá, vamos procurar um game aqui. Como que acha essas lendas? Mandaram nos comentários do YouTube, tá ligado? Foi lá, mano. Peraí, mas ele faz o Yorick suporte? Peraí, ele é o Yorick suporte? E ele não compra itens de suporte? Ele tem a informação, mano. Vamos lá, então. Vocês estão pedindo... Os 10 da partida é ferro, mano. Os 10, aí. Galera, há pedidos nos comentários do YouTube. Mandaram pra gente aí o perfil do Elk Mono Yorick. Se você quer ser analisado ou conhece alguma lenda, já deixa o nick dele nos comentários. E a fera da vez é o Elk Mono Yorick. A gente vai ver tudo, como ele se comporta, qual que é a itemização, a forma de buildar, como que ele faz para controlar a wave, manipular para poder levar as torres, como que ele lida com os inimigos, o que que ele faz com flash e o teleporte. É tudo agora. Bom, eu acho que ele caiu sup, mas ele trocou. Ele deve ter pedido para trocar, mano. Então, esse Darius é aonde, hein, velho? Cara, por que que eu tô vendo... Peraí, para tudo. Eu acho que foi dois cara top? Não, para tudo. As partidas no ferro é nessa pegada, mano. Eu acho que ele caiu sup e ele, tipo, nem viu ou ele desrespeitou porque ele só joga top. Ele clica pro top, fica FK. O Darius já tá lá, o Joãozinho do gás, já tá lá dando o quê? Pra expulsar os inimigos. No bot, os caras já tá tomando invade. Ó o mato atlântico. Guardou, pegou o track... O Hitman, que tá de Gwen, vai começar na jungle inimiga, já tá lá sozinho. E o Elk agora ele voltou. Agora ele tá se movimentando. E repara, galera, não tem item de suporte na partida dele. Então foi isso mesmo. Ele caiu suporte, mas mesmo assim ele vai pro top, velho. Agora o Joãozinho do Gás percebeu. Cara, será que nesse momento eles estão digitando? Eles estão digitando, tá rolando uma farpa? O que vocês acham? Ó, eles dividem o Minion. Um pro Darius, um pro Yorick. Ah lá, um pra cada. Ó, 2-2. O bom que eles é unido. O bom que eles é unido, né? E o senhor Nandinho tá até assustado, velho. O Joãozinho parou pra digitar. Entrou no mato, parou pra digitar. Infelizmente, galera, não tem como ver o que que eles digitam, velho. Mas se desse pra ver, mano, eu pagava pra poder ver, velho. Eu pagava pra poder ver isso aqui, velho. Bom, nível 2, ambos. Agora ele deu uma paradinha pra responder esse pá. Enquanto isso, a Ashe, coitada, tá lá sozinha, galera. O Joãozinho do Gás tá por essa toda pressão com ele também. Eu acho que pode rolar até um dive aqui, viu? Eu consigo ver um dive, mano. A Gwen pegou tudo em cima e já vai rolar um gank. Cara, e é dual mid enquanto tá rolando dual top? É assim a fila, velho, do ferro? Com gankzinho, flash, free first blood pro Varus. O Sheriff flasha na sequência. Pode acabar morrendo? Que isso, galera? Eu sei que isso aqui não é o importante da análise, mas eu tive que ter lá esse 2v2 mid. Vamos voltar nossa atenção pro Elk Mono Yorick, mano. Cara, a gente tava em busca de, né, prata, bronze. A gente achou foi ouro, galera, nessa partida. Vamos nessa então, hein, velho. E repara, galera, que esse dual top tá dando certo, velho, porque... O Elk tem 10 de farm, o Joãozinho tem 9, enquanto isso o Garen tem 6. O Garen nem consegue farmar direito. E foi pra cima, vamos ver. Ei, galera do YouTube, o chat tá falando que eles estão até combinando skin. Será que é um possível duo?
Será que é intencional, galera? É intencional esse dual top? Olha lá, porque o time inimigo não sabe nem como responder direito, velho. Olha lá, chegou o Sheriff agora, que é o suporte pro top. O Joãozinho ficou parado no mato. Meu Deus, eu acho que ele achou que tinha ido base, mas não foi, mano. É quando ele viu, era tarde. Chegou o Sheriff aqui agora, mano. Covarde, vai pôr nosso amigo Elk pra correr. E o que, que aconteceu com o Darius? Ele caiu? Eu acho que ele caiu. O Elk ficou parado na torre sem entender nada. O Joãozinho não sabe o que faz. Comprou um cristal rubi, mas vai voltar pro top, né? Ó, o Drauzio Vraunelas falou que dual top é meta no Ferrugem 33. Vamos anotando. Vamos aprendendo. A gente tá literalmente assistindo esse tipo de partida, galera, pra poder aprender com eles. Vai ficar um pouco difícil dele farmar embaixo da torre aqui com toda a pressão do Sheriff. O Sheriff tá tomando os hits da torre. Pode tomar o cercadinho. Tomou o slow com o cercadinho. Flash pasada do Elk. Então, já consegui ver que ele ficou low life de propósito pra poder beitar os inimigos. O Sheriff não sabe divear direito a galera do ferro, então ele acabou se pondo numa posição ruim. Ele tacou o cercadinho com slow, flash e pasada. Easy kill pra ele, viu? E o Sheriff tá meio perdido, hein, mano. Ele tá realmente indo respondendo esse dual top, mano. Será que essa é a melhor resposta, mano? Essa é a melhor, velho? Tipo, o Sheriff tem que ir lá responder, ou eles continuavam pondo a pressão no bot. Vai ter dragão fácil. O Joãozinho grilou, tá saindo do top. Vai pro mid porque ele viu que tem ninguém. Olha isso. Cara, o Joãozinho, acho que ele viu que como não tinha ninguém em mid, galera, ele foi lá pegar um pouco de XP solo. E cara, eu acho que acabou de acontecer... Eu sei, galera, que o foco é o Elk e Bono Yorick. Mas peraí, porque eu acho que acabou de acontecer um dragão aonde a Gwen morreu fazendo ele. Vamos ver isso aqui. No mesmo segundo, galera. No mesmo, mano. Eu acho que eu sei qual que é a ideia, galera. Ele tinha bot e nem potou, tá ligado? A Gwen. Então, ele fica fazendo esse 1v1 mesmo. Ele calcula o tempo exato que ele vai morrer. Por quê? Porque ele vai fazer o dragão e já vai dar recall rápido. Repara que ele nasceu rapidinho, mano. Ele morreu, ele nasceu rapidinho, mano. Então até ele se posicionar no matinho da B, demora. Tá entendendo? B mais rápido. O que aconteceu lá no mid? Teve mais um gankzinho, né, mano? Cara, vira uma loucura, né, galera? O Joãozinho saiu do top. O Joãozinho do gás saiu do top, veio pro mid. O Mato Atlântico, mano, que era o AD Carry do bot, voltou. Ele é o mid que virou AD Carry, que virou sup, que não sei o quê. E a Gwen tá só aproveitando, mano. Tá gankando, pegando os objetivos e marcha. E marcha. Tá um farm além do que a galera faz no ferro? O que vocês acham? Ou é um farm ok? Não, aqui... Não. Aqui ele tá de palhaçada. Mais uma vez. Deixa eu ver aqui. Mais uma vez aí. Mais uma vez. Então vamos lá. A Gwen tá nível 4. Tá fazendo as larvas. Ele vai dividindo o dano. Aí ele foi e matou a primeira. Mas ele dá outro ataque na pequena. Cara, não consigo passar pano dessa vez, galera. Não consigo. Mas o Elk tá indo pra cima no todo all-in. Deixou preso o Garen no cercadinho. Teve ult ignite do Garen. O Elk vai pra cima. Põe pra correr. Tacou o slowzinho. Pode acontecer o dive. Vamos ver. Pode acontecer o dive. Vamos voltar pro foco. O nosso Mono Yorick com mais de 6 milhões de maestria no ferro 2. Continuou mantendo a pressão aqui, pôs o cara pra correr. Agora começa os trabalhos dele, ó, galera. Invocou a donzela do jeito que a gente imaginou. Tá com demolir na runa. Já anota que tem que ter demolir na runa pra poder bater na torre. A Gwen não é bobe nem nada, mano. Morreu, nasceu, já foi direto nas larvas pra poder ter esse true damage na torre. E rolou troca de turnos, viu, galera? Teve trocas de turnos. É. O Joãozinho, que tava no dual top, foi pro mid, voltou pro top agora pra poder segurar o senhor Nandinho. O Elk deve ter avisado que o Nandinho tá sem ult, tá sem ignite. Então mesmo ele nível atrás, ele consegue ter uma sobrevida, ele consegue ter uma seguridade da lane. Aí o Yorick vai lá ajudar agora a pegar as larvas, porque ele viu que o cara morreu aquela hora. Então garante as larvas. O Joãozinho do gás tá tranquilo no top. É, mas aqui ele já tá tomando 3 níveis de diferença, hein, galera. Eu acho que ele pode acabar morrendo. Vamos ver essa troca. Cura do Joãozinho. O Hitman foi.
E, cara, pelo que eu reparei aqui, o Elk, ele tem uma gameplay bem safe, viu, galera? Vamos reparar a movimentação dele? Eu vou voltar pra ver. O Garen tá avançado, eles podem ir lá gankar pra poder matar. Em vez dele ir por aqui, o Elk, ele demonstra uma gameplay mais segura, galera. Então ele faz a voltinha segura, o Hitman vai todo pro all-in. Tudo bem que se o Elk tivesse ido reto ali, ele matava. Só que às vezes o cara tem aquela adaptação da gameplay apenas segura, mano. Tem a gameplay segura. Ele sabe que ele é o cara que vai carregar. Então ele não pode ficar se pondo em situações ruins, tá entendendo? Ele só é ruim mesmo? Cara, falar que ele é ruim é muito fácil, velho. Mas ele é o cara que mais tem maestria de Yorick no mundo, mano. A gente tem que aprender com ele, velho. Eu acho que você tá sendo ignorante, viu? Vamos observar direitinho aqui. Vamos ver. Olha lá, ele dá o auto-ataque. Aí ele tenta esperar pra dar a pasada. Vamos ver. Mas aqui parece que ele tá assustado, viu, galera? Eu acho que ele suspeita da movimentação inimiga. Ó, o Viego tá perto. O Sheriff também, então ele só recua. Lembra do que eu falei? Que a gameplay dele é mais segura, entendeu? Recuou pra responder a mina? Será que ele tá olhando pro zap, mano? Ó, ele parou, até aposentou ali a pá, né? Deixou ela quieta e tá esperando aqui pra farmar na torre. Ou ele foi responder a gata no zap. Voltou, voltou. Cara, e o Joãozinho do gás é ponta a ponta, hein, mano? Ou ele vai acabar morrendo? É, ele é mais ou menos ponta a ponta, né, mano? O Joãozinho tá dando o melhor dele, né, velho? Tá dando o melhor dele. E o Elk vai fazer o seu trabalho, que é de levar a torre, mano. É isso que ele vem pra fazer no jogo, velho. E olha a velocidade que leva, viu, galera? Olha a velocidade que ele leva, isso aqui. Bom, Tepo pra matar o Sr. Nandinho juntamente com o Hitman. Caramba, que gracinha, mano. Pera aí que isso aqui eu quero ver de novo, velho. Isso aqui foi bonitinho demais, aí. Vamos lá. Eu vou até pôr em slow mode. O Sr. Nandinho tá vendo pra onde corre. Aí ele entra dentro do mato. Aí ele engana entrando dentro do mato e já sai pra baixo. Os caras andam reto no mato, erra o cercadinho. O Sr. Nandinho vai sair vivo só no drible, velho. Só no jogo de cintura do corpo ali. Vamos ver se ele vai errar, vamos ver se ele vai acertar. Tava em cooldown. Vai voltar o cercadinho. Ele vai pra cima pra ir no dive. Deu o Qzinho, volta, flash. O Flash é mais defensivo mesmo, viu, galera? A gente já percebeu que ele opta uma gameplay mais defensiva. Mas assim, eu não sou um especialista nem nada, não. Mas eu acredito que ele não ia morrer se ele tomasse um hit a mais, tá? Mas ele fica seguro com bastante HP e assim podendo bater na torre. E vai levar a segunda torre do top, mano. Teve todo o stack de minions de wave. Ele pode estar continuando. Viu que chegou o Sheriff. Dessa vez ele não tem o flash, galera. Mas ele usa o cercadinho pra ir embora. Vamos ver o que mais que ele faz. Pede ajuda? Será que ele não usa o ping pra pedir ajuda? Ó, mas o Hitman percebeu que ele tá em apuros aí. Corre, Elk. Corre, Elk. O que ele faz no matinho? Continua pra baixo. O Nandinho. Olha o stun do Sheriff. Acertou o slow. Acabaram conseguindo a kill. Deixa eu ver o que o Wave falou. Eu vou parar a análise pra ver o que o Wave falou. Ele falou, Kenzie, eu sou o famoso feio divertido. E tô tentando dar ideia em uma menina linda com muita concorrência. Alguma dica? Se vira e valeu pelo sub. Voltamos. Vamos ver. Flash do Joãozinho. Ele tá comprando tempo ainda, galera, aqui pro Elk nascer e eles conseguirem parar o Arauto junto, tá entendendo? Se o Joãozinho sair vivo, God, mas não deu. E o Elk, galera, ele é aquele true top laner que ele só vai pro top. Só vai pro top, não tem outra lane. O campeão dele foi feito pra levar a torre. Ele já levou T1, já levou T2. O próximo objetivo a gente já sabe que é a T3. Tá pôr a cara no mid pra fazer sei lá o quê, vamos ver. Pô pressão. E ele vai pra cima do Mata Atlântico. Ele quer matar o Mata... Impossível passar pano, galera. Não sei o que dizer, velho. Ele conseguiu calar o analista. Mas vamos voltar pro nosso foco. Cara, o que, que o Sr. Nandinho foi querer fazer no mid, galera? Ele tepou, parecia que ele sabia de algo, cara. Ele fechou a semblante que vocês falaram que é pra aumentar a cura, né, mano? Aumenta escudo. O item curou zero e deu escudo adicional de 51, velho. Mas vamos pro Yelk. Ele não erra esse slowzinho, hein, mano? Acertou o cercadinho, já usou o ultimate, é todo all-in em cima do Sheriff, mano. Easy abate e tá easy também pra matar o Garen. Por quê? Porque o Garen buildou o MR. Então ele vai tomar uma pasada do...
do Elk. Mais um jogador indo pra cima dele, galera. O Misterito. Easy triple kill, galera. Tô falando, respeita ele, mano. Mais de 6 milhões de maestria com o Yorick, galera. No ferro 2. Elk, Mono Yorick. Beleza? O Elk no P, se puxa, se desce. Ele tá pensando ainda. Ele tá pensando. Continua mantendo o push, certo? Matou mais uma vez o Viego de uma forma fácil. Aqui agora acredito que ele morre. Mas não, ele conseguiu desviar do Sheriff. Cara, aqui ele fez o papel dele, galera. E bela informação do Gapa vindo do chat, galera. Que ele simplesmente não usou nenhuma ward até agora. Galera. E aí, Marquinhos? Ele é um idiota? Ele não sabe pra que serve o negócio? Ele não sabe pra que ele pode fazer com a visão? Cara, você tem que parar de ser ignorante e pensar fora da caixa, mano. Você tem que parar de ser ignorante. Ele não precisa de visão. Ele tem... Você acha que ele tem medo dos inimigos? A gente acabou de ver lá no top, mano. Ele fazendo 1v3 e ainda matou o Viego depois da sequência sem ter ido base. Então ele não tem medo dos inimigos, cara. Ele joga querendo que eles venham pra cima mesmo. Pra que visão? A gente achou, galera, que ele era o player que só ficava indo pro top. Mas ele até foi esse player até levar a terceira torre. Tá entendendo? Foi a primeira, foi a segunda, foi a terceira. Agora ele volta pro bot pra fazer o papel dele. E a itemização foi Ida Profana, pra quem quiser anotar a build, né? Capa de Fogo Solar. A Tab Ninja foi o primeiro item. Agora acredito eu que ele faz um coração congelado. Ó, ele tanca um pouco aqui a torre, né, mano? Pros minions ficarem com a vida mais segura. Vai procar o Demolir, vamos ver. Ele ignora o Sheriff, proca o Demolir, aí agora ele recua. Ele também não pode desrespeitar tanto assim os inimigos, né? Aqui o Elk recua um pouquinho. Ele não tá tendo informação dos inimigos, né? Também ele não usa a visão, né, mano? Como é que ele vai ter? Mas ele imagina, né? Que pode ter alguém por perto. Aí agora ele sabe que tá seguro. Puxa toda essa rota. Os inib levou... Os minions levou o inib do mid. Ele continua pôr na pressão. O Mata Atlântico encontrou os adversários. Ele acerta o slow, dá a pasada na poxa Victoria, vai pra cima, tomou a ult do Varus da sequência, a Margarina completa o flash dele. Cara, por que que ele flashou, hein? Talvez é porque tá lagado, galera. Ou talvez é flash por Prime, né? Ou talvez foi a terceira opção que o chat comentou, que é o flash pra comemorar. Então faz sentido também, gostei. Tem Demolir pra procar na torre. Ele tanca mesmo, viu? Ele é debochado, ele tanca o bagulho mesmo e marcha, né? Ele xuxa o bagulho, mano. Esse mano joga na INTZ? Talvez no Academy, velho. Acredito que ele vai dar B agora. Ele pode capitalizar os seus 2.800 de ouro que ele tem na bag. Ele é o top ouro do time, viu? Do jogo. Ele é o cara que mais fez ouro. Também ele é o cara que levou várias torres, né, mano? E ele ganhou um buff na base, galera. Porque ele comprou Elixir de Ferro, acreditando ele, mano, que talvez pode ser o último push de Wave, né, mano? Então ele já sai da base mais bufado com Elixir, comprou o que tinha pra comprar, tepou, o time dele fez Baron, agora ele vai usar toda a pressão de Minion e dele mesmo pra levar e acabar com o jogo, né? Ele puxa, vai estacando os filhotinhos, né? A Gwen, hein, galera? Eu já errei bastante igual essa Gwen, galera. Acho que é válido comentar. Muito jungle comete esse erro, viu? Os caras tem Baron, levou inib top, levou inib mid, o time dos caras tá lá na base pondo pressão, tem a pressão do Elk, e a Gwen tá indo lá farmar os golem, mano. Pra que que ele quer farmar esses golem, velho? Sendo que é simplesmente ele vir pro mid e terminar o push de wave com o time dele pra acabar com o jogo. O que que ele quer com esses golem? Tá entendendo? É pro próximo game? Só pode. Só pode. Enfim, aquele breve comentário, o foco mesmo aqui é o Elk, Mono Yorick. Já levou a torre, levou o inibidor com a ajuda do seu time. Ele acerta sempre esse slowzinho. Eu não vi ele errando, viu, galera? Então, acho que um bom Yorick sempre acerta esse E, né, mano? Não pode errar, né? Isso é com qualquer champion, mas o Yorick aqui eu não vi ele errando, hein, mano? Não vi. Olha o flash grab do Joãozinho. Tem a ultimate. O Elk faz a contenção, dá a pasada na cabeça do Viego. O Darius completou o restinho. O resto é história, galera. O resto é história. 7/2/4 terminou o Elk. Ficou com essa build. Foi pedido aí, galera, através dos comentários pra gente analisar ele.
Então, se você aí tem algum amigo peculiar que é monochampion com muita maestria e é do low elo, deixa o nick dele nos comentários, beleza? Aproveita e já deixa o seu like. Oh, que cara é esse, mano? Oh, ele terminou o jogo ainda, galera, com zero no placar de visão. Ele terminou, velho. Placar de visão. Zero no placar de visão, galera. Zero, velho. O cara não usa a ward, galera. O ward pra quê? A runa dele aí, pra quem quiser copiar, ó. A construção de runa foi essa. Bonitinha.